Oi, meus cururus lindos, tudo bem com vocês? Sim, eu vim pedir inscrito no começo do vídeo. Uau, que novidade! Então, se você puder, deixa o like também e se inscreva para você não perder nenhum react novo. Eu posto todo dia vídeos novos aqui no canal, então se inscreva para você não perder nenhum. Beijo, amo vocês. Tchau. Gente, só lembrando vocês que aqui na descrição vai ter o link do primeiro vídeo que eu fiz animais reagindo, animais domésticos. Se vocês quiserem ver, o link vai estar aqui na descrição, tá? Coming? Come on down. Oh, okay. I owe him a
sons de animais que já foram extintos. Desse leão. Deixe seu comentário.
curiosidade que vai deixar sua mente confusa. Todos os mamíferos são capazes de saltar, menos os elefantes. Então é por isso que eles não pularam a amarelinha. A língua de uma baleia azul pode pesar até 3,6 toneladas, o equivalente ao peso de um elefante médio. Os ursos polares são, praticamente, invisíveis pelas câmeras de calor em virtude da eficiente camada de gordura isolante que os protege do frio. Clica no maisinho e segue nós, rumo a 1000 seguidores. Breathe in, breathe out.